É notícia, o deputado Jair Messias Bolsonaro disse recentemente em entrevista ao Jornal do Piauí que tem 40% dos jovens de 16 e 24 anos apoiando uma possível candidatura dele à presidência da República. Bolsonaro ressaltou que a juventude abriu os olhos do que é a esquerda no Brasil. O deputado atribui às redes sociais a oportunidade de ter acesso às informações do mundo todo e os jovens não querem que no Brasil se instale o socialismo ou comunismo apregoado pela esquerda ao longo de décadas, disse Bolsonaro. Veja um trecho da entrevista. A garotada abriu os olhos para o que é a esquerda no Brasil. Porque hoje em dia, em especial com as mídias sociais, eles têm acesso ao mundo todo, às informações do mundo todo. Eles não querem, por exemplo, que no Brasil se instale o socialismo ou o comunismo tão apregoado pela esquerda ao longo de décadas. Então, abrindo os olhos para isso, eles olharam os possíveis pré-candidatos e passaram a me seguir.